land and sea, that night I sold my soul. Cause you should know that all these memories will be gone once you step out this door. You should know that all this love will be gone once you step out this door. Cause I don't care if you stay for the night or forever, because I know all that these won't last forever. Once you go on, I'm gonna find another who will bury me. Memories never are. Pra onde que a gente tá indo? I'm going to a spring. Ó, traduzindo pra ver o que que significa springs. Tá, mas aqui fala primavera, mas não é isso, velho. É, mano, é tipo fonte mesmo que você é falou. É tipo fonte, um riacho, assim, tipo, não é mais... É tipo, tipo um a nascente, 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 nascente. Mas não é essa palavra, velho. É essa palavra. Lembra aquela que a gente foi nascente lá, que era uma com... Era, fonte. Com o negócio... É, fountain. Areia movediça? Que era a fonte. É isso, Vi. Nossa. É um rio que começa na fonte. Cristalino. Spring. Eu lembro, aprendi isso na escola, velho. Spring. Mãe, tá bom, você não é o Google. Valeu, valeu, valeu. Mas é isso aí, basicamente. A gente tá indo agora no Springs, que é um... Tipo, não é um parque aquático, assim, não tem tobogã nem nada. Eu falo parque aquático porque são lagos cristalinos e a gente fica dentro do lago e a água normalmente é quente, pode ser fria também. Mas é, tipo, todo cristalino. Tem buraco, tem coral, tem um monte de coisa assim. E é pra lá que a gente tá indo agora e eu tô gravando o meu dia pra vocês. Tô com uns amigos meus, a gente vai lá pra poder... aproveitar esse sábado, esse sol aqui. E, véi, tá, aqui em Orlando é muito estranho o tempo. Porque agora tá sol, mas tipo, daqui a 10 minutos pode fechar o tempo todo e começar a chover. Mas vamos seguir o que tava na previsão do tempo. E tava falando que ia fazer sol, então a gente vai confiar na previsão do tempo. Mas calma aí, aconteceu uma parada. A gente chegou lá no Springs e tava fechado, tipo, tava muito cheio, então eles fecharam o estacionamento. E aí a gente veio aqui no McDonald's pra poder pegar uma comida. O meu amigo tá lá dentro comprando. E aí o nosso plano vai ser, a gente vai estacionar um pouquinho longe, tipo uns 5, 10 minutos, e aí a gente vai andando pra poder entrar no Springs, pra poder entrar no parque. Mas é isso aí, vamos entrar pro carro e vamos... Agora eu que vou dirigir, ele tá, vai comer e eu vou ir dirigindo. Chegamos aqui agora no Springs. A gente tá na parte do estacionamento, então tipo, não dá pra ver nada aqui. Na verdade, bem ali no cantinho dá pra ver um pouquinho do lago, tipo, bem na pontinha. Mas tá longe ainda, a gente tem que andar, a galera tá andando pra lá, então a gente vai ter que andar também um pouquinho. Nossa, olha o carro que tá saindo ali, meu Deus. Meu carro dos sonhos, tchau. Um dia eu vou ter um Tesla, meu pai do céu. Mas tá bom, como eu disse, não tem nada pra falar, é só pra mostrar. Então eu vou fazer uma coisa que vocês gostam, eu vou botar um take aqui pra vocês. Em 3, 2, 1, bye! Caraca, mano, que tá parecendo um iglu. Parece que tá dentro de um iglu, mano. Caraca, mano, tá muito vento, velho. Na moral? Tá chovendo muito? Chovendo não, tá ventando, velho. E chovendo também, né, velho? Olha aqui. Mas não tá chovendo muito, tá ventando muito. Mas vocês não entenderam muito bem o que acabou acontecendo. A gente tava no Blue Springs e do nada a gente parou aqui. Mas eu vou explicar o que que aconteceu. Ontem a gente tava lá e começou a chover. A gente... Tipo, na hora que eu cheguei lá, que eu tava fazendo os takes, começou a chover. Aí a gente já saiu correndo pra dentro da salinha onde guarda os itens. Tipo, celular, câmera, chinelo, pra gente poder entrar no lago. E aí eu guardei as coisas e aproveitamos que tava chovendo, nos molhamos tudo. E a gente já entrou no lago, tava muito frio, muito frio. A gente entrou no lago, deu a volta lá, foi no buraco. E aí na hora que a gente saiu, como tava bem frio, chovendo, não tava?
A gente se acelerou rapidão, já pegou as coisas e foi embora correndo. A gente ficou praticamente 1h30, 2 horas lá. E se tivesse sol, a gente ia ficar tipo 4, 5 horas. Então eu pensei que ia dar pra fazer muitos takes, mas infelizmente não deu por esse motivo, por causa da chuva. Então eu vim aqui pra poder pegar meu irmão na escola, aproveitando que a gente tá falando de chuva. Está chovendo, muito, muito. Aqui é tudo pensado, tá ligado? O vlog é totalmente pensado, 100% pensado. Acabou com chuva, começou com chuva. Eu só não sei o título do vídeo, mas vocês já sabem, eu não faço a menor ideia. Mas é isso aí, vamos pra casa agora. Tá na hora de ir pra casa. Tô todo dia vindo buscar meu irmão, porque agora, sabe, né? Irmão mais velho serve pra essas coisas de vez em quando, mas tá bom. Vamos botar o cinto e vamos pra casa, que eu tô morrendo de fome, tá na hora de almoçar. Uau! It rains again. My eyes. Pelo jeito, essa foi uma tentativa fracassada de vlog. Eu prometo que eu tentei fazer um vlog bom, mas é tanto tempo sem fazer que eu acabei esquecendo. Mas eu tô voltando, tá bom? Aos poucos, os vlogs vão ficando normais. Eu nem sei, você gostou desse vlog? Comenta aí embaixo. Às vezes, é que tem gente que gosta de um vlog mais descontraído. Tem gente que gosta de um vlog mais divertido. Tem gente que gosta de um vlog mais sério. E eu não sei qual tipo de vlog eu faço, então eu vou fazer, tipo, do meu jeito, tá ligado? Do jeito Lorenzo que eu sempre fiz. Esse é um dos vlogs. Esse é o vlog fracassado. Lorenzo tentando fazer vlog, mas não sendo vlog, porque tem muito tempo que não faz vlog. Eu acho que deu pra entender. Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal e ativa as notificações. Eu quero que você lembre o quanto Jesus te ama e o quanto a sua vida tem valor pra ele, tá bom? Beijo no seu coração, um abraço e valor pra mim também, tá? Sua vida tem valor pra mim também. Um beijo no coração, um abraço e eu vejo você no meu próximo vlog, que vai ser um vlog bom, tá bom? Falou!